Amor, por favor, ve al psicólogo. Tú no eres... ¡Valero Cassio! Bom dia, estamos aqui no PES 8022, não é mais PES agora, agora é futebol, é futebol 2022 e tá esses bichos feios rodando aí, cara. Agora acho que só tem time ruim, Barcelona, até o Bayern de Munique, de resto só tem time ruim. É, realmente. O bom de agora é que botaram essa partida teste, mané, tem um monte de time aqui. Ai, qual será que eu vou escolher? Vou escolher o Flamengo aqui, dane-se. Flamengo e Corinthians. Ó, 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 os gráficos tá bom, hein, cara, pro médio. Eu tô achando a mesma coisa do PES 2020, do PES 2021, mas é uns gráficos maneiros ainda. Melhor do que nada. Ó, deu pra ver que eles mudaram a interface, mudaram o... Dar o fundo de 300 anos que eles estão usando desde 2019, assim, o mesmo fundo. Mudar também aqui o, pelo visto, caraca, a jogabilidade tá muito fluida, cara. Uma coisa que era, não é ruim, cara. Eu gostava da jogabilidade do PES 2021, mas a comunidade reclamava que a comunidade era dura. Burro! Por enquanto, cara, não notei nada de bom nessa dificuldade do Perastro. Tá bem fácil, pra falar a verdade. Aí naquele vídeo lá, que o jogo ia ser ruim... Não, até agora tá legal, cara. Ainda é o mesmo jogo de 2021? É, em partes é, mas a jogabilidade tá muito melhor. E, cara, acho que, sei lá, tá um pouquinho melhor, né? O ruim é que muita gente não vai poder jogar, cara. Só os riquinhos, Android 7 pra cima, vão poder jogar. Parabéns, viu, seu cocô? Agora parei de dar uma de professor de tecnologia e eu vou jogar sério agora, rapaza. Eu já tirei a bola do carro. Mas que juiz ladrão, caralho. Tinha que ser do Corinthians. Tinha que ser do Corinthians. Onde é que... Mano, bracinho de jacaré salvou a bola. Mas, mano, o Felipe Luiz tá muito mongoloide, hein. Nossa, se eu tomasse gol do Jô de cabeça, eu deletaria meu canal. Se eu tomar gol desse Jô, gordo, baleia, eu deleto meu canal, na moral. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Se liga, o pai... Mano, esse jogo tá... Quase tomei o gol do Rodrigo, 67. Tá louco? Marca a bola, fila da mãe. Aí, já tomamos, cara. É, cara, a formação do Flamengo é muito ruim, cara. Na moral, eu tenho que trocar isso sim, cara. Pô. O Corinthians tá simplesmente dominando o campo, cara. O Everton Ribeiro e o Arrascaeta não servem como dupla de meio campo, cara. Foi falar que tava fácil e que eu já tô tomando um gol aqui, ó. Olha só, que beleza. Não, do Renato Arbusto não. Ah, vai tomar no... Que fila da... Puta merda, velho. Tá maluco? Não dá pra jogar esse jogo aqui, não. Jogo ruim, jogo feio, jogo ruim, jogo feio. Não mereço isso. Puta que pariu, hein. Ô, vocês viram, botei pro Arrascaeta chutar uns 500 vezes. O maluco pegou e ficou olhando. Simplesmente revoltando. Quando o cara fazer, o maluco faz 60 anos depois que tomando o maluco fazer. Ah, vai se lascar, o maluco não é titular. E quando é titular, dá um chutinho cocô desse aí, cara. Ah, vá merda, puta que eu pariu. Tio pro Isa, cruzamento, que bosta foi essa, caralho. Era na testa do Pedro, foi lá na puta que pariu, cara. Tá não, dá não, cara. Pô, isso aqui é sacanagem. Vamos, internet, conecta aí, caralho. Pô, que hora pra tu acabar, hein, vai cagar. Beleza, agora nós vamos com o Corinthians, Corinthians. Minha vida depois de 2017, pô, nunca mais encontrei o Luan, cara. Nunca mais ouvi falar. Quase que ele começa metendo um gol no Flamengo. Gráfico de Play 5, tem gráfico dessa bosta que eu tomei o gol agora. Pedro é muito chato, meu nobre. E ó, nova camiseta do Flamengo, feia pra caralho, igual o Cássio. Não sei se vocês notaram, mas a luva do Cássio está escrito futebol. Por que está escrito futebol? Porque a Konami não tem dinheiro para pagar um patrocinador. O William dominou, bateu!
Receba, caralho, William, mané. Esse cabelo dele tá bem feio, parece um arbusto, mas tá aí o golaço dele, cara. Ó, fica brabo mesmo, mãozinha de jacaré. Ó, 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 ó. Novas comemorações. Eles adicionaram também novas comemorações aqui no jogo. Tá aí aqui uma nova comemoração, essa aí que não tinha no PES 2021. Mas eu também tenho que enaltecer o golaço dele e um passe milimétrico. Olha isso. Eu não mandei ele dar chute de três dedos. Isso aí é uma mentira das bravas. Vocês viram, mandei ele dar colocado. Mas se foi gol, quem sou eu pra reclamar? Roger Guedes. Mas é um Roger Guedes mesmo, cara. Pô, não sabe dar um chutezinho? Pô, pelo menos acerta o gol, caralho. Olha o gol do José 76. Ah, vai tomar banho, cara. Simãozinha de T-Rex. Não cata porcaria nenhuma. Daí chega eu, agora o cara é o Neuer. Ó, catou no ângulo. Ah, para, para. Tá bom, Konami. Eu já sei, Konami. Eu não sou um alienado. Vocês devem saber que eu sou lado desde 2021, que eu jogo essa merda. Ê, Datu Arbusto. Caralho, meu nobre. O Diego Alves é o Neuer, cara. Não tô entendendo esse bagulho, o maluco é o Neuer, cata tudo. Chato pra caralho. Ah, cara, eu tô reclamando demais disso aqui, cara. O cruzamento dessa porcaria é uma porcaria também. Renato Augusto. Caralho, filho da mãe. Que desgraçado, cara. Mano, na moral, botaram o capeta no lugar do Pedro, cara. Puta que pariu, que bicho chato. Aí, ó, nova comemoração. Ah, se fosse comigo até ia ficar emocionado. Mas como é esse time de merda aí, lixo, feio e ruim, eu não tô nem aí. Vai, William! Vai, William! Puta que pariu, cara, porra, que passe ruim, cara. Passe de jumento, cara. Pô, não sabe dar um passe de 2 metros, cara. Pô, na moral, esse jogo aqui tá legalzinho, mas os passes é muito ruim de controlar, cara. Se eu vou cruzar uma bola, a bola vai lá no goleiro, cara, mas não vai no atacante, cara. Quantas vezes já fiz, tentei fazer isso aí, e a bola, em vez de ir no goleiro, ela vai no atacante. Parece um castelo de areia que desanda. Cara, como você... Não, esse jogo não tá tão ruim como vocês diziam ali, disseram na comunidade, que a metade não gostou. Não tá tão ruim assim, cara. É o mesmo jogo de 2021, com muitas melhorias, sim, é. Eu ainda nem mostrei o modo online, mas, cara, só por aqui já deu pra ver que é praticamente uma versão melhorada do 2021. Não quer dizer que isso aqui seja ruim. O jogo tá muito liso, muito bom, muito rápido. Não tá travadão igual 2021. Que eu preferia mais travadão 2021 mesmo. Os goleiros estão, ó, mais ou menos. Tão pegando bem, né? Tão pegando bem, né? Mas, cara, a única coisa que pegou mesmo foi na hora de passar, cara. Eu acho muito difícil passar nesse jogo aqui. Tu tem que estar, mano. Tem que ficar 3 horas com a seta mirada no cara, velho. Tem que estar 3 horas com a seta mirada no cara. Porque senão a bola vai lá no goleiro, cara. Isso que eu achei muito ruim nesse jogo aqui. Nota 8, 8,5. Passou de ano com estilo. É o melhor jogo mobile na Play Store? Certamente que sim, né, cara? Certamente que sim. Porque até o DLS e o FIFA... o FIFA acho que deu uma enjoadinha legal. O DLS é enjoativo pra caramba também. Então esse jogo aqui eu acho que é o único jogo da Play Store que dá um valor assim, ó, de dificuldade. É o PES 2022, é o PES 2022 ou o eFootball. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo aí. Valeu e fui! Saímos de todos os males. Amém. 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 Dali Grêmio! Dali Tricolor! Que susto! O Imortal voltou! Caralho, que susto, cara! Voltou.